Bom, pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, aproveitando a oportunidade, nós estamos fazendo um trabalho de revestimento aqui, um grafiato em uma parede aqui na residência, e a gente, aproveitando aqui, vai estar mostrando para vocês aqui qual que é o procedimento que nós utilizamos. Vocês vão acompanhar aqui a aplicação, e vocês podem acompanhar passo a passo aí. Aplica uma camada que não seja muito grossa, tá? O material que é utilizado é uma espátula, que nós utilizamos uma espátula de aço, uma empenadeira de aço também. Lá, você tem aqui uma aplicação, não é muito difícil. Esse método que nós estamos utilizando aqui é um círculo, tá? Muito bacana. Existem outros modelos aí de acabamento. Esse aqui é só um exemplo. Fica bacana, fica legal. Se tiver intenção de fazer na sua casa aí, é uma sugestão, né? Então cada um aproveita a oportunidade aí e faz uma decoração. Pinta da cor que quiser depois. Esse pouquinho que cai no chão não tem problema, tá? Depois a gente acaba recuperando. Aqui, eu vou mostrar pra vocês essa parte aqui que já foi feita. Olha, esse pedaço aqui. A parte aqui já tá feita, tá vendo? Ó, fica muito. É do lado de fora da residência, né? É uma parte de decoração. Ó, fica muito bacana. A gente tá mostrando aqui o antes. Ó, antes. Nós só demos uma recuperada aqui nessa parede. Ó, e aqui. Então depois de aplicado. Essa parte aqui você pode perceber. Nós já aplicamos aqui. O cuidado é que na hora que você estiver aplicando, você não deixar uma camada muito grossa, né? Na hora que você está aplicando o produto, para desempenhar melhor, você já vai deixando mais ou menos uma espessura assim já nivelada. Nesse caso aqui nós estamos aplicando um grafiato de cor branca, mas você também tem o recurso aí de mandar fazer já na cor que você escolher. A desempenadeira pequena de plástico, em círculo você começa a fazer esse acabamento.
que passo aí para vocês é que vocês não apliquem uma quantidade assim muito grande, porque assim, a secagem, né, é rápida. Aplica um pedaço aí de 2 metros, 1,5 metros de largura, por uns 2 metros de altura, e você inicia já o trabalho de desenho, o desenho que você quiser. Tem o riscadinho, tem o quadriculado e tem esse circular. Se você aplicar uma parte muito grande e quiser depois fazer o serviço de acabamento, você não vai ter um bom resultado. Aplicou 2 metros, já risca. Depois você aplica mais 2 metros, risca e assim até acabar o serviço. Veja que não é difícil, basta você ter um pouquinho de capricho, um pouquinho de paciência, que você consegue alcançar o objetivo que você quer. Se você estiver interessado em contratar os nossos serviços aí, na parte de baixo nós temos o telefone para contato, ou você pode mandar um e-mail. Nós temos também na parte de baixo o site, com várias dicas de alvenaria, elétrica, pintura, e a gente vai estar compartilhando aí sugestões e ideias. Aproveitando aqui, pessoal, essa aqui é só mais uma dica. Nós vamos mostrar para vocês um trabalho que já foi realizado anteriormente. Ontem nós deixamos pronta essa parte aqui na parede, né? Foi aplicado um grafiato utilizando o mesmo recurso, onde vocês podem perceber ficou esse desenho aqui circular, onde você também pode estar fazendo aí na sua área, na sua casa, no seu apartamento, onde você pode deixar tudo
assim, da maneira que você escolher. É só uma sugestão, é só sugestão. Cada um pinta da cor que achar que deve pintar. Está muito bacana, não é difícil. Esse outro lado aqui nós vamos fazer logo mais. Então, pessoal, para aproveitar aqui a oportunidade, essa parte de cima aqui também. A gente vai estar fazendo um acabamento aqui. Vamos grafiar. Forte abraço a todos que nos acompanham. E até o próximo vídeo. Valeu!